Ah, é bento, mas essa maneira toda, eu tenho um problema com o bento da caia. Ah, eu também, eu tenho um tique mais com a ira. Mas o ranking de ranking me está parado, bani 40, né? Assim, que man, eu tenho um chance com o bento aqui. Mas treino com o bento duro, mas me sa, com o bento todo dia. Então, net a work competência, bento um tique, man. Tem suelto, tem bala suelto, que vem, e tá forte, tá, que vem, tem que usar com esse aqui mesmo. Um problema também, como comentei, que tem que estar a direção de vento. Vento a cambia de direção, vento a cai, cambia de direção para sair, que vem, tá, tem que cambia tu bui com tu coisa, que vem, outro coisa completo, era, tá, para unitura, tá, não. Está promovido para participar no Campeonato Mundial? Não, me tem. Participar um 9 para 10 viagens na casa de Veicano. Essa aqui está com uma experiência mais, Paulo. Sabe que está um na Boneiro, uma trem duro, com vento duro, que vem, ela beira amanhã, que é para mim, passou, mas começar a acostumar assim, tá, para fora de bota, o que me tem assim, tá, dentro de bota, que vem, eu boto um bolo, ou que me vai hike, a que me tem senta outra maneira, sorry. Isso me tem senta straight. Então, tá vai vir outra coisa. Essa que lhe serviu a experiência para ter um treino um par de dias com vento suave também. É verdade. Então, isso aí dá outra coisa, pessoal. Tá roupa e bota tendo. Às vezes, vou cair, vou de tour e bela, não que tem, com o tique vento que tem. Aí, vou querer da maneira, não vi, vou piscar fundo. Aí, três, não piscava. Pero ao me trabalhar assim best com o vento quieto mesmo, passou me na Holanda, mas um comeback de sair na Holanda 2008, pensei me na Bonaire back 2010, mas aí 2 anos na Holanda, com o vento assim aqui, me sabe tua coisa de vento, pero solamente me tem, lá que não vi, 9 anos com o vento forte de Bonaire, então a walkie. De repente trovo, che vende spesso 9 anni, ti voglio ben back. Non ho una chance di toppare 20 per meno. Non perde speranza.